the Rhodesian Ridgeback, hunter and family protector, muscular and athletic, with great endurance, a dog of dignity and devotion. O Rhodesian Ridgeback é uma raça africana e foi usada há muito tempo para caçar leões e hoje é usada como cão de guarda também em companhia. Realmente é uma raça surpreendente. Para manter o cachorro em condições para exposição e com essa força, manter sempre exercícios regulares.